o meu depoimento do quanto foi positivo o tratamento Atlas na minha vida. Meu nome é Ana Luzia Toca Fundo, eu sou cliente da doutora Beatriz Zacarias, fiz o Atlas em 22 de junho. E desde então várias mudanças ocorreram, não só no meu corpo, mas no meu bem-estar. O primeiro deles foi a diminuição da insônia, uma dificuldade que sempre eu tinha de movimentar o corpo, sempre eu estava tendo torcicolos, isso realmente já é uma fase superada. A questão também da mastigação foi muito melhorada, eu já não fico mais mordendo, né, as laterais da boca como mordia. Estou assim menos tensa e num global de pensamento eu tenho percebido também uma leveza maior, uma disponibilidade maior de entender as coisas e de compreender as coisas. A minha postura também era um pouco meio corcunda, eu tinha também uma queda do lado direito, o que realmente me dificultava um pouco o caminhar, dando até alterações nas solas do sapato. Isso tudo foi corrigido, então eu não tenho mais aquele desnível no ombro, né, com tendência para o lado direito. A postura realmente melhorou bastante e as dores que eu sentia no pescoço e na altura dos ombros também foram totalmente aliviadas.